Olá, boa tarde. 31 de julho de 2022. Estamos aqui hoje contemplando o Parque da Cidade em Serra. Lugar lindo aqui, né? Que as famílias vêm aqui no seu lazer. Onde os jovens ali estão brincando, né? As crianças. Isso é uma maravilha, né? E aqui nós somos contemplados pela natureza. Que Deus abençoe a todos que estão hoje vendo esse vídeo aqui. Aqui, ó. Ó. Rapaz, bichinha tá... Oi? É, as árvores, que linda aqui, ó. Ah, que bom. Tá bom. Ali o meu benzinho ali, a Laide, né? Trouxe a sua bike hoje. Boa tarde, Laide. Boa tarde, meu filho. Tá tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Tá aí só contemplando aí, sentadinho no banco, né? Tô aqui sentado no banco, esticando, descansando as pernas um bocado. É? E daqui a pouco vamos estar na minha bike de novo. Fazer exercício. É mesmo? Isso. Você tá muito bonita aí. Obrigada, Seu meu cabelo amor. bonito aí, graças a Deus. Obrigada, amor. Né? São Deus- seus olhos. É, Deus tá te renovando, né? Graças a Deus, né? Amém. Você se encontra muito feliz, né, amor? Encontro sim, amor. Isso é importante, né? As pessoas têm que entender que felicidade é tudo nessa vida, né? A união, o amor, né? Verdade, amor. Faz bem, faz parte, né? Isso, amor. É verdade. Tá bom, bonito sua bicicletinha, né, amor? É linda, amor. É minha companheira da jornada aí. Acompanhando a jornada, né? É, amor, o tempo tá se formando lá, hein? É melhor te vazar logo. Tá bom, meu amor. Tá bom. Quero deixar aí uma palavra pessoal aí, né? E que Deus abençoe a todos nós, né, amor? Eu quero dizer que pedir a Deus para abençoar todo mundo, todas as pessoas que vão assistir esse vídeo. E pedir para eles se inscrever, dar um joinha, dar um like aí. Dá um like para me ajudar aí, ó. Dá um Em like. nome do Senhor Jesus. Ô, Jesus, dá um like. Tá bom, Deus abençoe a todos, né? E que possamos sempre estar firmes nessa presença aí. Né? E recomendo que as famílias venham aqui conhecer o Parque da Cidade, né? É muito lindo mesmo. Tá bom. Sim, Tchau, amor. Deus abençoe. fique com Deus. Amém. Deus abençoe. Graças a Deus.